Gordon this computer. Recording in progress. É, como é que fala gravar em Esperanto? Você sabe? Conserve. Conserve. É, conserve ao registre. Registre ao conserve. Os dois são válidos. Trebona. Leciono de kvar la Esperanto Clubo. Paŝo unu la leciono. Birdo. Kio estas birdo? Pássaro. Pássaro. Caiero. Caderno. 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 Carlo. Nome próprio. O Carlos, né? Crayono. Lápis. É lápis. Creto. Giz. Giz, nigra, Preto. preto, plumo, Caneta. caneta. Às vezes a gente fala caneta, mas a palavra caneta, inclusive em português, vem de cano, caneta, um pequeno cano, tá? Que era para colocar a pena. Então, a caneta antigamente era a pena do cano, e aí gerou caneta. Em Esperanto, plumo também pode ser caneta ou pena, pena de galinha também, tá? Eu coloquei como pena apenas. É, mas é caneta também. É, mas varia, tá? Se a gente quiser, tem várias coisas. Caneta esferográfica, por exemplo, é uma é, Globo Crayono. É um lápis com uma bolinha na ponta. Globo Crayono. Daí o nome em português esferográfica. Vem de esfera. Espera. É. Grafinha de escrever. E isso, Globo Crayono. Então, aí vai. Tabulo é Quadro. um Quadro quadro, né? negro. É. Tabulo, tabuleto, às vezes o tabuleto, o tablet também a gente chama de tabuleto, tabulo. Vixe, que é vixe? Pagar. Apagar. Não só o quadro, mas é quando você esfrega algo e para limpar, você vixas também. É mais esse É, eu limpar encontrei enxugar e esfregando. limpar também. Isso, vixe. Vixilo, por exemplo, é um limpador que esfrega. É, visite. Visita. Visitar. Acertado. É, Filipo visitas la Esperanto Clubon. Sofre a ação de ser visitado, leva um N, tem que ter o hífenzinho, porque são dois substantivos, e um substantivo junto com o outro forma uma única palavra. É importante isso, mas quando você liga dois substantivos, necessariamente você tem que pôr um hífen no meio deles. Senão seria Esperanta Clubo. Filito visitas Esperanto Clubon kaj ĉeestas. Quem pode me traduzir o ĉeestas? Che? Que é che? Não é junto a? Estas, não é o verbo ser, estar? Estar junto a, estar presente. Estar presente, essa a forma. Quando você está em sala de aula, assim, Arthur, tchê. Você só fala tchê. É, Francisco, tchê. Tchê estas. Né? Tô aqui. Tu estas la lecionum de Carlo, que o estas tre Apresenta? bona instruisto, né? Ele está presente. Oi? Apresenta a lição? Está presente na lição. Ele está lá dentro, assistindo a aula. Tu estas. Participa da lição, tá bom? La lernanto iam conas multain esperantain vortoin. Cai rapide faras si ein frasoin. Carlo parolas nur en Esperanto. Li faras demandoin
kaj la lernantoj respondas. Estas multe da parola kaj skriba ekzercado. Dúvidas? Entenderam o que está escrito? Há problemas? Dá para entender. Dá para entender? Então, dá. Bom, bom para frente. Não vou nem preocupar em traduzir, hein? Se vocês estão entendendo, estou feliz. Tio lernanto, cada aluno, né? Ou todo aluno, porque cada e todo em português são sinônimos, né? Com uma ligeira nuance, mas são sinônimos. Cada aluno ou todo aluno hava sian, seu próprio libron. Kai legas sian, sua própria lição. Legas sian lecionon. La lernanto escribas en siai caieroi, dentro dos seus cadernos. Kai la instruisto escribas sur la tabulo, no quadro, né? No quadro negro lá. Tabuloi estas, tabuloi por instruado, estas verdai ao nigrai, né? São verdes ou pretos. É. La tabulo de la clubo estas verda cai grande. Alguém tem dúvida? Fácil, né? Apesar de ter muitas palavras, está fácil. O entendimento está fácil, é verdade. Tá bom? Então, vamos para frente. Ó. Ah, eu esqueci de mostrar um museu aqui de antiguidades. Ó. Escribo machino, alguém já viu? Eu já escrevi nessa coisa. Per escribo machino, hein? Per escribilo, hein? Tá vendo? Escribilo, hein? O plumo é a caneta. Normalmente, a caneta é tinteiro, nem existe mais, né? E crayono, creto, e hoje a gente usa escrevilo, de uma forma geral. Um instrumento para escrever, tá bom? Oni vixas la tabulon per vixilo. Ó, apagador. Oni flugas, a gente voa, per flugmachino, né? Então aqui tem um balono, tem um flugmachino, helicóptero. Perflugilo, eu esqueci o nome disso em esperanto, asa delta. Essa especial nome por ti. La Colombo flugas per sia e flugilo, né? La Homo flugas per tio. É, fluganta não sei o quê. É alguma coisa. Tem um nome. É, plugo, plumo. É a pena, né? Oni escribas per escribilo, instrumentos de escrever de uma forma geral. Crayono, creto, caiplumo, estas escribiloi, instrumentos de escrever, ilo por escribe, né? La instruisto escribas por meio de creto, cai poste e posteriormente, poste, vixas la tabulum, quer dizer, limpa o quadro, per vixilo, o instrumento de desmanchar. Petro escribas per crayono, Sede Maria escribas per plumo. Né? Pedro escreve por lápis e a Maria por caneta tinteira. Oni escribas per plumoi, Sede Birdoi ancao havas plumo. E os pássaros também têm penas. En siae flugilo, nas suas asas. Flugiloi. Antão multa iaroi. Esse antão em esperanto é também o A com H. Tá? Há muitos anos. Muito uma tempo. Coisa que, tempos atrás. É, porque o A com H é uma coisa que é para trás, no tempo. Né? Então, muito cuidado. Esse antão em esperanto é o nosso A com H também. Há muitos anos, oni escribis per verai birdai plumoi. A gente escrevia por penas de aves verdadeiras. Sede nun birdo plumoi, as aves de pássaros, ca escribo plumoi,
e penas de escrever, estas tutte malsamai. Tutte malsamai. Alguém tem dúvida de palavras aqui? Malsama. Malsama. Quer dizer, Adonis. Sama diferente. É mesmo. Malsama. Diferentes. O antal, além desse A, qual o significado dele? Tem mais um outro? Na frente de. Ah. Na frente. Na frente. Antal, eu estou na sua frente. Miessas antal vi. Agora, nesse caso aqui, ele é o A com H. Há muitos anos. Existe até um livro espírita famoso, escrito pelo psicografado pelo Chico, né, de Emmanuel, chama Há 2000 anos. Em Esperanto, ele é Antal du mil jaroj. Pode ser antes também, não? Antes. Antal também é antes. É antes, é A. Ele pode ser, ter essas diversas traduções. Né? Então, tá bom. Vamos para frente. Oni bone lernas per multae lerniloi. Gente, tudo que está aqui é um verdadeiro museu. Um verdadeiro museu. E é mesmo. Slide. Olha, até os disquetes e tudo mais, né? Slides. Isso daqui é gravador. Fita. Você cassete. Lembra desse? Fita cassete. Usamos todos. Usamos tudo isso, né? Isso era uma alegria o tal do disquinho aqui de fita. Quando a gente ganhou o primeiro. Nossa. Quando eu ganhei o primeiro, meu Deus do céu, andava com o bolso cheio de fita para escutar. É verdade, isso aqui é muito importante. Foi muito importante. Na minha própria vida, eu tive muito dessas coisas. Então, esse daqui era um diapositivo e os slides. Diapositivo e inesperanto. Né? Lumbildo e aí vai. Ah, tem mil coisas. Esse aqui é um codô, é um CD, né? Olha que já está moderno aqui, que o CD ainda atingiu os tempos modernos, né? Já ainda atingiu, né? Mas tem muito mais coisa agora, né? Não se usa mais. Nada. Eu, pelo menos, difícil. É raridade, a gente tem guardado porque está guardado ali, mas... Mas como evoluiu, né, Éder? Tudo evoluiu muito rapidamente. Maravilhosamente bem. Tio, per quio oni lernas estas? Quem vai completar? Lernilo. Lernilo, perfeito. Tio, quion oni lernas estas? Lernajo. Lernajo. Leciono, lernajo. Pode ser entendido. La loco, quie oni lernas, o lugar, né? Estas, ler... Lerneio, perfeito. Caetio, quio lernas estas? Lernanto. É esse que aprende é o aluno. Lernanto. Lernanto. Aluno. Alguém tem dúvida disso? Quer que repita? Tio, per quio oni mangias estas mandi? Mandilo. Mandilo, né? Não, per quio anima, por meio do que a gente come, essas mandilo, quer dizer, o talher. Instrumento de comer, talher, garfo. Tio quio noni mandias, estas, a coisa que a gente come é... Mandajo. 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 La loco quio oni mandia, essas mandio. Mangeio. O lugar onde que a gente come, né? Mangeio. Caetio, quio, mandias estas Mangiajo. Mangiajo. Machino, por escribado, estas? Escribe machino. Escribe machino. Sede oni anca o escribas per? Escribo plumoi. Escriplumo, escribiloi. Tá? Pode ser os dois. Machino por flugado, estas flug? Guilo. Flugmachino. Flugmachino. Flugmachino.
Sedeone flugas per flu. O que, que é? Asas. Flugiloi. Flugilo. Flugiloi. Então. Aquvo estas. Acabei de fazer. Trincádio. Trincádio. Crayono estas. Escribilo. Desculpa. Escribilo. Cai fraso sur la tabulo estas. Essa eu chutei. Escribaixo. Escribaixo. É uma coisa escrita, né? É a escrita, né? É uma coisa escrita. Nasquidia da Treveno. Então, vamos supor que hoje seja o aniversário do Carlos, né? Que ele falou que foi ontem, ele recebeu o presente. Ah, nunca. Então, vocês querem aprender a cantar o parabéns? Eu não tenho aqui, eu não preparei. Que povas cante. Que povas cante? Que o povas cante? Yes. Da Treveno? Da Treveno. Vamos procurar aqui um pouquinho. Eu vou fazer um stop aqui, só para dar uma aliviada de aula, né? Vamos ver. Então, deixa eu ver se aqui no... Talvez tenha, né? No YouTube. That Treveno. Eu tinha visto uma bem, bem facinho, bem simplesinho, bem legal. Em Fala da Trevena, minha patrina. Bom, né? Da Treveno, canto. Da Treveno. Deixa eu ver se canto de Da Treveno. Canto de Da Treveno. Chuebre. Amém. Nessas... Israela e o cantas nessas uno, nessas. É assim, ó. Eu vou. Nessas. Facila titia. Te alieras la mondo, soleto. Né? Eu vou fazer aqui um quadro negro. Share. Eu vou fazer um whiteboard. Ok, share. Então, vou um quadro negro aqui. Eu vou escrever. Aí, escreve. Não tem lugar para escrever. Ah, tá aqui. Vocês estão vendo o quadro negro aqui? A do branco. Branca. Ah, vocês estavam vendo, né? Eu tirei da frente, né? Vê se pode. Vamos de novo. Um quadro branco. Quadro negro branco. É assim. O texto. And la play belatago. E la play belatago. Ah, esqueci. Elizabeth, me lembra. Migra tulas alvi. Ah, yes. Migra tulas alvi. Desirante felicion. Caila benon de di. Caila benon de dio. De dio, né? De di. En la play bella tango, migra tulas alvi. Desirante felicion, cae la benone. Tá? Então, isso aí. Que bonitinho! Tem uma outra versãozinha que eu achei bem legal também. É? Essa, existem várias, mas essa várias, daí, né? É a mais conhecida. Mais usual. Mais usual. É, no Brasil, pelo menos, é mais usual. Os esperantistas cantam ela sempre. Né? Então, é isso. Bom.
Vocês já estão vendo? Não, ainda não. Vamos lá. Bien. Patrino nascas fi... Ah, deixa eu voltar aqui. Então, dato, data, né? Feste, festejar. Festejar. Filo, filho. Filho. Foio. Uma vez. Sua vez, uma vez. Sua vez. É, foio, é vez. Joy é... É... Alegrar-se. Alegrar-se, né? Contentar-se. Contentar-se é viver, né? Curtir. A palavra curtir em Esperanto é muito traduzida por esse joy. É, mas, desculpa, né, joy? Joy é alegrar-se. Joy. Joy que é curtir. Kissi. Beijar. Nasce é dar à luz. Nascer. Dar à luz. Nascer é nasquid. Nasce é dar à luz, é a mãe dar à luz. Sidi, nascer já é o ato de nascer. É. Sentar. Sentar. Sone. Som. É soar. Um som. Soar. Soar. Som. Soar da, som. É, gerar o som. É, la sonorilo sonas, né? O sino sonoras ao sonas. Ula. Esse ula é muito usado em Esperanto, é para caracterizar, é dar uma pessoa, né? Uma coisa, o sentido que é o radical. Por exemplo, dibo é corcunda, é a corcunda, né? Dibulo é o corcunda, é aquele que tem a corcunda, por exemplo, né? Vamos lá. Patrino nascas filon. Então, a mãe dá luz a um filho. Patro nasquigas filon. O pai, aqui está meio sexual. O pai faz com que o filho nasça, né? Naturalmente. Cai filo nas quídias e o filho nasce. Nice. Entendeu? Que onivolas faride ano de clube, quando a gente quiser se tornar membro de um clube, né? Oni ofte demandas escribe. A gente frequentemente pergunta de forma escrita. Escribe responde la hiena em demanda. As seguintes perguntas. Quio estas via nomo? Qual o seu nome? Quio estas via adresso? Quio estas via nasquid loco? Seu lugar de nascimento? Quio estas via... Telefone número, qual o seu número de telefone? Quio estas via nasquid dato, sua data de nascimento. Quio estas via WhatsApp. Tá? Data de nascimento? Não, WhatsApp é o WhatsApp. WhatsApp. Eu estou dando mais uma moderna para vocês. Quio estas via WhatsApp. WhatsApp. Mas aí não seria o WhatsApp, porque o WhatsApp já está no número do telefone. Ah, é verdade. Teria que ser o e-mail. Via retadresso. Retadresso. É um R-E-T adresso. Retadresso. Tá? A palavra ano me fugiu da memória agora. O que é o ano como sufixo, né? Cristano. Não. Aqui, ó. Kian onivolas farid ano. Ano. Então, eu estou te explicando. A palavra sim, tá. Ano desculpa. Vem de um sufixo, ano, que significa uhum. Membro de alguma coisa. Ah, sim. Então, membro ela bem, sozinha então. É formada do sufixo, colocando um O no final, vira membro. Tá? Ok. Tá, só para eu anotar aqui. Tá bom. Cidadão, né? É. Petro nasquides en urbeto Verdamonto, né? O Pedro nasceu na cidadezinha Verdamonto. Cainun lodias en strato Londono, número 73. Ele mora na rua Londres, número 73. Lia nasquidia da Treveno, essas latria de Iulio, né?
Zamenhof, tio signoro, que o creis esperanto, Zamenhof nasquidis en la iaro 1859. Lia nasquid dato estis la decvina de decembro 1859. Tio iare, todo ano, né? A cada ano, todo ano, em la decvina de dezembro, oni festas lian nascidian da trevena. A gente celebra o seu aniversário de nascimento. Dato reveno. Da treveno. Que é da treveno? É o retorno data da data. A palavra aniversário, a gente decorou a palavra aniversário, não sabe nem a origem dela, né? Vem, ela vem de anniversare. O ano volta. O ano volta. O que que volta mesmo? Você sabe o que que volta? Aqui é a mesma coisa, da trevena, a volta da data. Anniversare, aniversário, é o ano volta. O que que volta? Hã? A data. Volta, volta o dia no calendário. A data. Na verdade, volta o sol. Pra o sol? Mesmo, é. Ah. O sol volta. Pra, era muito festejado isso como data de nascimento. Né? Vocês sabem que eu fui astrólogo muitos anos, né? Ah, não sabia. Pois saiba. Fui. Ou mais. Hoje eu não faço mais mapa astral. Mas o ano volta. Então, é chamado retorno solar. Esse retorno solar, os astrólogos sabem disso. É um momento muito complexo na vida das pessoas. E isso era muito considerado na antiguidade. Então, por ser complexo, e era... É um trânsito chamado trânsito planetário muito complexo, muito difícil. Normalmente, na época do aniversário, a gente tem a opção de dramas familiares, tem que resolver e tudo mais. E os antigos notaram que isso acontecia nas pessoas, né? Mais ou menos na época que eles tinham nascido, que eles chamaram até de inferno zodiacal. Aí eles começaram a trazer presentes e fazer festas para alegrar a pessoa que ficava triste nesse momento. E aí surgiu a festa de aniversário. É uma festa astrológica. Só assim. Nossa, Donis, que maravilha! Cultura inútil, para vocês brincarem aí. Não, esperanto é cultura. Não, inútil não é. É informação. Eu gostei muito. Gostei demais. É interessante, ela tem um fundamento astrológico, né? Assim como muita coisa na vida da gente, a gente mal sabe, mas muita coisa é astrologia. Por exemplo, o próprio verbo orientar, ele vem da palavra... O que vocês acham? Oriente. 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 O verbo orientar vem do Oriente. Olhe para o Oriente, olhe para o Leste, e se oriente. Se oriente com o quê? Com o leste? Não. É com um signo que nasce no Oriente. E esse signo, ele vai te dar as condições de fazer as augúrias, né? De fazer as previsões. E aí é uma forma de você se orientar, olhar para o ascendente, para o signo ascendente que nasce no Oriente. Aí vem orientar. Tem várias palavras. Especulare. A palavra speculum, specula, significa espelho em latim. E por que que ela surge? Era o primeiro nome dado ao mapa astral, era speculum. Então, olhe para o céu, porque o céu, você é o espelho do céu. Tanto é que os mapas astrais, eu não sei se você sabe, são todos invertidos, como se fosse uma imagem especular do céu. A leitura dele é feita invertida. Como... É muito interessante. Interessante. Tem várias origens aí. Foie. Petro kaj Maria visitis esperantiston. Então, Pedro e a Maria visitaram um esperantista. En la datreveno
Delia Fileto, no aniversário do filhozinho dele. Tá? Estes bela festo, com multa iunulo e caiu no lino, né? Foi uma bela festa, com muitos jovens e meninos e meninas, jovens, homens e meninos. Ilicidas celatablo, tá tudo em pé, né? Aqui ele fala que cidas, ó. Ilicidas celatablo, cae gioie cantis felicem dat revenon. Feliz aniversário. Quiam la gepatroi quisis la fileton sonis, uau, uau. Ancao la hundeto volis diri siain bon desiroin. Ancao la hundeto volis diri siain bon desiroi, né? Seus, como é que fala em português? Bon desiro, seus cumprimentos, né? Desejos de um feliz aniversário, né? Bon desiroi. Quiam la patria. Felicitações. Felicitações, é a palavra. Alguém tem dúvida disso aqui? Tá simples de conhecer, não tá simples? Tá ótimo. Donis, o que, que é foi, a primeira palavra? Isso, foi uma certa vez, uma vez, foi, que foi o e vez, né? Foi o. Agora, foi é uma certa vez. Tem várias formas de falar esse era uma vez. Uma delas é essa, foi. Uma outra forma vocês já aprenderam também. É com aquela família do am, de tempo. É que am, ti am, em algum tempo. Como é que fala? Yam. I am. Yam é já. I am. Pardão. É. I am. I am. I am é igual a foi. Né? Em algum tempo. Vamos lá. Bonantagon me desiras al vi. Havo bonantagon, havo bonantagon. Vamos ver se dá para ouvir. Estão ouvindo? Não? Não ouviram nada? Não. Tá vendo como é que eu sou cruel com vocês? Eu sou terrivelmente cruel. Eu não dou o meu som do meu computador. E agora eu vou dar. Não vai ter jeito. Então, vamos lá. Havu bonantagon, havu bonantagon, vi kaj la familio. Non sedeĝu, mia kara fraŭlino. Miru nun belsole, ĉu vi fartas bone, belulino? Disrevido, mia cara fraŭlino. Dis alia fojo, estas granda ĝojo vidi vin. Vocês têm dúvida das palavras aqui? Ah, sim. Agora, o que é cedidio? Sentem-se. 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 De se assentar, né? Sentem-se. Agora, cedidio. O que é bel sonne? De belo som. Sonoro. Tiro num bel sonne, que é com um belo som. Chuvi fartas bone, belulin. Então, esse ul é um caracterizador. Belulo é um cara bonito, um belulo. E o belulino é uma menina bonita. Belulino, uma pessoa, né? Bela. Kissumin, beije-me. Disrevido,
Tchau. Descrevido, descrevido. Minha cara, Fraulin. Minha querida senhorita. Senhorita, senhorita. Diz a Lia foi. Até uma próxima vez. A Lia, outra vez. Estos grandes adios. Será uma grande felicidade vir e vir, vê-la e beijá-la. Bom? Lindo. Esse exercício nós vamos fazer na próxima, no exercício da próxima vez, tá? Vou passar o Pachotri. Lexerlanda gasto, atende. O que seria atende? Esperar. E o ek é um prefixo que indica uma coisa rápida, que está começando, né? Ek. Viek Parolis, ele começou a falar. Viek Cantes, ele começou a cantar. Ekris, ele exclamou, né? Cria, gritar, exclamar, ekri. Gasto, o que, que seria gasto? Nada hóspede. Ah, hóspede. Muito bem. Nada de gastar dinheiro aqui, tá? Gastar dinheiro é as pese. Gratule, cumprimentar. Dar felicitações, cumprimentar. Cumprimentar, né? E deu, ideia. Ideia. Invite. Convidar. Convidar, isso. O que, que seria um invitilo? Convidar. Convidar. Um convite. Com invitilo. O hilo não é instrumento. Ah, com hilo. Instrumento. Lasse. O que, que é lasse? Dançar? Não. Deixar. Deixar. Lasse. Deixar. Essa palavra, lasse, deixar, né? Lasso tio, deixa isso. Tá? Plurai? Muitos, plurais. Muitos de plurais. Muitos diferentes, plurais. Presente? É o próprio, apresentar, né, alguma coisa. Me presentas ao vice-senhor. E trans é do outro lado. Transla Rivero, do outro lado do rio. Transla Estrato, do outro lado da rua. Então, vamos lá. Quando generale, o que, que é generale? Geralmente. Geralmente. Onde generale festas da Trevenon, ca invitas plurain amicoin. Então a gente, em geral, faz festa ou festeja o aniversário e convida muitos amigos. Plurai amicoi. Pode ser diversai amicoi, multai amicoi, plurai amicoi. Se dois deles, neconas uno la lia, não conhece um ao outro, neconas uno la lia, onipresentas idin, a gente os apresenta. Alvenante, então chegando, onigratulas tion, a gente cumprimenta esse, quias da treveno, cujo aniversário, a gente está festejando, onifestas. Cai transdonas e transporta, transcende e leva, na verdade, leva os cumprimentos, bom desiroi, de tio e daqueles que oi ne povis veni, os quais não puderam vir. Oni generale, a gente, geralmente, netui foridas, não sai correndo, não vai embora rápido, não. Sede atendas e espera que oni canto, que se cante, né? Que a gente cante, la felice andat trevenon, um feliz aniversário. Caila gastiganto, e o hóspede, né? Como que fala? Gastiganto é aquele que recebe, né? O hóspede. Anfitrião. O anfitrião. Hospedeiro. Anfitrião. Anfitrião. Deixa que tio
parolo inter si, que todos falem entre si, que el reime, como em sua própria casa. Samideano, estas persono, que havas niai sama ideoi. Então, a palavra samideano, que existe já em português, eu não sei se vocês sabem. É uma das únicas palavras que existe em português e que veio do Esperanto. É formada completamente em Esperanto. A ideo, ideia, ano, membro, sama, mesmo. Co-idealista, aquele que tem a mesma ideia. Essa palavra se tornou, no Aurélio e no Wise, palavra da língua portuguesa pelo uso intenso que ela teve no início do século passado. Muito pouco hoje os esperantistas se chamam de samideano, mas era a forma que os esperantistas se chamavam entre si. Estas persono é uma pessoa que o havas niam sama ideam, que tem as quais têm as nossas mesmas ideias. Quiam oni ekkonas samideanum, quando a gente conhece um coidealista, li tui faridias amigo, ele imediatamente se torna amigo. Isso é verdade, viu, gente? No esperantismo, a gente faz amizade com muita rapidez. Por causa disso, a gente tem essa ideia comum em torno do esperanto. Al festoi de esperantistoi, para as festas dos esperantistas, ofte iras multae samideana. Então, para as festas esperantistas, frequentemente, muitos coidealistas vão, né? Mi havas grandan plezuron presente al vi mian eksterlandan gaston. Eu tenho um grande prazer de apresentá-lo, meu hóspede do exterior. Bom, então vou deixar esse pedacinho para a gente ler na próxima aula. A gente faz o exercício da lição 14, né? Vou deixar esse pedacinho, é um pedacinho ainda está meio longo, e eu deixo para vocês dar uma revisão geral boa na 14, porque tem muita palavra e a língua está se desenvolvendo muito agora. Então, vocês precisam realmente se aproximar do Esperanto, pelo menos um pouquinho mais do tempo que os seus. E aí, na segunda-feira, a gente faz essa leitura e já vai fazer o exercício e começa um pedacinho da 15, tá? Porque eu quero terminar isso com vocês, todas essas partes, e no máximo em mais um mês e pouquinho. Aí no final de agosto, início de setembro, a gente eventualmente começa o curso de conversação. Tá? Então, se esforcem bastante para firmar todos esses conceitos, pequenos conceitos que estão acontecendo e serem esperantistas, né? Então tá bom. Yes. Muito bom, né? Alguém tem alguma coisa a falar? Me lembrem da posição em que eu estou, tá? Para depois que eu vou agora fazer uma pausa na gravação.